Este é mais um Conselho de Redação, um programa de jornalistas que analisam, sobretudo, a atualidade da nossa região. Aqui em estúdio hoje estão comigo José Manuel Santos Narciso, o diretor adjunto do Correio dos Açores, Paulo Simões, diretor do Oceano Oriental e comentador residente, e nos estúdios da Ilha Terceira está o Armando Mendes, jornalista da Antena 1 Açores e também do Diário Insular. Boa noite a todos, muito obrigado pela vossa presença. E antes de começarmos propriamente numa análise aos assuntos da atualidade, o Armando Mendes, creio que queria dizer qualquer coisa sobre o general Altino Pinto Magalhães, que faleceu ontem. Sim, senhor, muito obrigado, Oswaldo. O general Altino Pinto de Magalhães faleceu, efetivamente, há poucos dias. Penso que é necessário assinalar a sua passagem por esta vida. Ele é uma figura importante na história dos Açores, garante a transição da autonomia administrativa dos distritos para a autonomia político-administrativa de 1976, isto na sequência da Revolução de Abril de 1974. Nesse período ele é comandante militar dos Açores, é também presidente da Junta Governativa dos Açores. Não se sabe muito sobre o seu pensamento e sobre as razões dos seus atos, porque esse assunto nunca foi bem estudado e ele também nunca quis falar abertamente sobre a sua passagem por esses cargos nos Açores. No entanto, a sua passagem por aqui, nesse período, fica ligada à prisão de independentistas açorianos no enquadramento do 6 de junho de 75. Documentos da CIA, entretanto divulgados e classificados durante muitos anos como top secret, indicam que o general Altino de Magalhães, tal como as unidades militares dos Açores, estariam todos preparados para aceitar a independência dos Açores se o 25 de novembro de 75 não tivesse ocorrido em Lisboa. Ou seja, se Portugal efetivamente desliza para a esfera comunista, o independentismo nos Açores teria vingado e muito provavelmente teria sido pela mão do general Altino de Magalhães. É, portanto, uma figura dúbia, cujo pensamento nunca se percebeu muito bem. Não há documentação nem estudos para perceber esse pensamento. Ele próprio nunca quis falar, mas agora com a divulgação de documentos, particularmente documentos norte-americanos, começa-se a perceber que o general Altino de Magalhães era, isso sabe-se, uma figura bastante colada à direita, embora tenha apoiado o 25 de Abril, era um conservador e talvez por isso estaria disponível para manter os Açores na esfera norte-americana, caso Portugal continental tivesse, como se pensou durante algum tempo, deslizado para a esfera comunista. É preciso estudar este tempo do general Altino de Magalhães a liderar os Açores, tanto em termos militares como em termos políticos. Isso não está suficientemente estudado, embora haja alguns documentos sobre isso, também há alguns estudos sobre essa matéria, mas não é suficiente para perceber quem foi este homem, como é que ele dirigiu estes tempos muito conturbados, estes anos muito conturbados na vida dos Açores e também porque a razão é que sobre este assunto se terá calado para sempre. Muito bem, Armando, eu subscrevo, o Paulo também creio que subscreve, só sei se isso quer dizer alguma coisa. Não, eu subscrever o que disse o Armando Mendes, e é uma figura que fica realmente na história dos Açores, na época da pré-autonomia de 76, e também, como estamos na RTP Açores, fica completamente ligado a esta causa, porque em 10 de agosto de 1975, foi ele a primeira pessoa a quem a RTP Açores deu voz no dia da sua inauguração. Estou a vê-lo a falar sobre os benefícios que teria a incipiente televisão de então na União dos Açorianos e dentro da Junta Regional dos Açores. Ele pugnou bastante pela independência e por aquilo que devia ser a comunicação social dos Açores. Ele tinha esta visão numa altura em que era muito difícil, dado que havia uma onda de forças de esquerda que dominavam ou queriam dominar a imprensa nos Açores, e o general Altino Pinto Magalhães soube fazer esta diferença e soube estar ao lado daquilo que seria depois, em 17 de novembro aqui e em 25 de novembro de 75, a nível nacional, soube estar neste lado. Há decisões dele que são discutíveis, o próprio manifestação do 6 de junho, o papel posterior
que ele teve aí em contraponto com o Almirante Rio Cruz, que cá estava, tudo isto tem pesos e contrapesos, mas eu creio que é uma figura que nunca poderemos esquecer nos Açores, naquela época em que tanto se definiu para a autonomia. É uma história que fica por fazer. Ainda há uma história, ainda há uma história por fazer, embora já haja alguns livros com alguma coisa sobre a matéria. Estou a pensar no livro O 6 de Junho, na Identidade Açoriana, do Américo Viveiros, que tem bastante sobre o Altino Pinto Magalhães. E creio que estou a pensar no também. Livro da Ana Paula Fonseca, também sobre os bastidores da crise da independência, sobre a possibilidade da independência dos Açores. E o livro trata bastante e tem alguns documentos também sobre o general Pinto Magalhães na altura, mas a história em si ainda há muito para escrever. Muito bem. Paulo, nestes últimos dias fomos surpreendidos, algumas pessoas dizem que não é surpresa nenhuma, com a detenção de agentes de viagens ou empresários e dirigentes esportivos do Terceira Básica, e o teu jornal hoje traz uma manchete que eventualmente também o Santa Clara poderá estar abrangido nestas averiguações. Como é que vês tudo isso? Sporting da Horta. Sem surpresa, e porquê é que digo sem surpresa? Porque não é de agora que pelo menos nós, jornalistas, e algumas pessoas ligadas ao meio desportivo e também empresarial, vêm falando de rumores de que algo estaria mal neste esquema de subsídios. Eu não digo aqui o esquema de forma negativa, neste modelo, melhor dizendo, de subsidiar as viagens dos açorianos ao continente português. E, portanto, é sem surpresa que revelamos, enfim, a comunicação social açoriana e até nacional, este estado de coisas com a investigação que a PJ fez. Eu creio que isto poderá ser a ponta do iceberg, de facto. A questão do Santa Clara, enfim, a PJ está a investigar também o Santa Clara, porque no meio da investigação aparecem documentos que têm a ver também com as viagens do Sporting da Horta, do Santa Clara, e não sabemos ainda se de outros clubes. Algumas pessoas que eu conheço... Pode não haver irregularidades. Portanto, aparece no meio desta investigação, há uma série de documentos que suscitam questões que vão ser investigadas. De resto, nós também, a Serena Oriental, falámos com o presidente do Santa Clara, que na quinta-feira dizia desconhecer a investigação, mas dizia, confirmava uma coisa, que é que, de facto, na época desportiva 2017-2018, o Santa Clara trabalhou com a agência em questão, uma agência do continente que tem uma delegação na Terceira, e que trabalhou também já esta época, mas só até ao final do ano, até dezembro de 2018. A partir de janeiro, trabalho no Santa Clara com uma agência do Grupo Bem Saúde. E, portanto, o Presidente Santa Clara diz que está disponível, como não podia deixar de ser, para prestar todos os conhecimentos e auxílio necessário à investigação da PJ. Isto levanta uma questão, que este modelo de subsidiar as viagens dos açorianos ao continente português, e antes de começarmos o programa, o Armando, e ele falará por ele próprio, obviamente, dizia isto com interesse, a ocasião faz o ladrão. Este modelo abre portas a que pessoas sem escrúpulos possam aproveitar-se destas lacunas. É muito permissivo. É permissivo, porque isto... É claro, e é por isso que iam alterar um modelo, mas até hoje nunca mais... Não, eu não sei o ponto é que isso está, creio que nenhum de nós sabe. Estava em estudo, havia um grupo para analisar esta questão. É que a região participa através da direção... É que, para além desta... Há uma questão prática, que a nós cidadãos causa grande transtorno cada vez que viajamos, temos que ir receber o subsídio que é nosso. Para além de que, há uma outra questão que nós já aqui falámos, os preços praticados por algumas das companhias que voam para os Açores são escandalosos. E as companhias andaram e andam a combater as dificuldades financeiras com preços de 600, 500 e mais euros por viagem, que depois é reembolsado. Mas isso implica que, a partir de uma família de 4 pessoas que quer ir ao continente, se tiver que pagar 600 euros, tem que pagar 2.400 euros. Claro que depois será ressarcida e só pagará 134 por pessoa, mas à cabeça tem que pagar esses 2.400. E o reembolso é nossa tarefa, não é prático. E a fatura vem descrita como? Não é prático. A fatura, no caso do cidadão, não tem esse problema. O problema coloca-se também para as empresas. É preciso saber se as empresas que estão a ouvir este programa, que leram as notícias que os nossos jornais e rádios açorianas estiveram a divulgar estes dias, se não estarão também muito preocupadas. Porque não é de excluir que algumas empresas, vendo esta nesga, esta falha no sistema, não tenham aproveitado a ocasião. Estou a especular, porque neste momento o que sabemos
é um caso concreto. O Terceira Basket está sob investigação já com detidos, presidentes do clube, um elemento da agência de viagens, mais elementos do clube, o Sporting da Horta e o Santa Clara estão a ser investigados com base na documentação que foi apanhada nesta investigação, mas nós sabemos que estas coisas são normalmente pontas de novelos que vão sendo desvendados ao longo dos dias. E que pode levar ainda algum tempo. Aí, Armando Mendes, como é que esta situação foi encarada? Foi surpresa ou não? Foi encarada como são encaradas numa ilha de baixa cidadania todas as notícias. Ninguém quer saber. Mas, independentemente disso, eu gostaria de dar a minha opinião sobre esta ideia de que a ocasião faz o ladrão. E neste caso há duas ocasiões. Uma delas é a forma como o Governo Regional paga as passagens aos clubes desportivos. Ou seja, o Governo, no lugar de pagar efetivamente as passagens, o Governo decide que paga um número X de passagens, e no lugar de pagar essas passagens dá o dinheiro aos clubes. Isso no passado já provocou problemas complicadíssimos, que aliás penso que são crimes, porque o dinheiro público não pode ser desviado da sua função. Há clubes com dívidas enormes em agências de viagens e não poderiam ter essas dívidas porque o Governo dá-lhes os dinheiros para as passagens. Depois nunca se sabe muito bem se aquele volume de passagens é efetivamente utilizado para atletas, dirigentes e staff, ou se uma parte é utilizada, outra parte fica em alguns cofres. Portanto, só aí teríamos uma série de problemas que seriam resolvidos se o Governo, como várias pessoas já aconselharam, entregasse as passagens, pagasse diretamente as passagens e não desse dinheiro aos clubes para eles depois fazerem coisas que podem não ser as melhores. Esta é uma das causas, uma das ocasiões para fazer o ladrão. A segunda é este modelo esquizofrénico de reembolsos de passagens, chamado subsídio social de mobilidade. Paga-se as passagens pelo preço que calhar, não há limites, lembro, não há limites, podem ser por milhares de euros. Depois alguém vai ao CTT e fica para lá um dia inteiro a marinhar, de mão esticada, para receber o remanescente a partir de 134 euros. Olha, desde logo, o cruzamento destas duas disfunções abre ocasiões para pessoas menos sérias, e menos séria é a natureza humana. A ocasião, efetivamente, faz o ladrão. As pessoas percebem a oportunidade, podem perceber que é bom para os seus bolsos, mas podem também perceber que é bom para o clube ou para a instituição. Nós podemos não estar aqui a falar aqui de ladrões para si próprios, mas pessoas querem resolver problemas de instituições. E a ocasião faz o ladrão e o ladrão atua porque se deu a ocasião para que ele atuasse. Ora, o Estado e a região estão fartos de dizer no discurso que é preciso cortar todos os caminhos possíveis à corrupção. Estes dois caminhos são duas autoestradas para este tipo de coisas. Aliás, a Polícia Judiciária fala em meia dúzia de crimes associados a este problema do Angra Basket e, eventualmente, de outros clubes. O que era preciso era cortar estas autoestradas. E cortar estas autoestradas, neste caso, era só fazer duas coisas. Uma delas era atribuir diretamente as passagens e não pôr o dinheiro nos clubes, até para eles depois não pagarem às agências de viagens, como às vezes acontece, e há processos públicos sobre isso, não é? E parar com esta história dos reembolsos e fazer, obviamente, encontrar, obviamente, uma solução administrativa. Se quiserem continuar a meter milhares de euros por passagem, que em alguns casos chega a milhares de euros por passagem para duas horas de voo nas companhias aéreas, que o façam por via administrativa, mas não obriguem os cidadãos a estarem a financiar isto à cabeça para depois irem receber o dinheiro. E nos entretantos, abrem-se aqui muitas áreas para a criminalidade ou para a paracriminalidade ou para coisas muitas outras. Pois, esta é de facto uma das preocupações e não, parece-me dizer uma coisa sim. E que não tem a ver com isto, tem a ver com o assunto de desporto só, o mais chega só, e que daria um programa inteiro eventualmente. Há aqui uma questão que eu acho que o Governo Regional e as próprias autarquias têm que pôr mão. O modelo de financiamento do desporto censurado na região carece de uma profunda revisão. É para mim, se nós fizermos a radiografia, e não estou a falar apenas de futebol, estou a falar de todas as modalidades, basquetebol, voleibol, o que for, se fizermos uma radiografia, vamos perceber uma coisa que o Armando aqui abordou, como é que é possível que os clubes tenham dívidas às agências de viagens, mas não só. Há clubes que estão endividados, há dirigentes que têm casas hipotecadas porque tiveram que arranjar dinheiro para pagar dívidas, portanto,
há aqui uma história por contar da real situação financeira dos clubes e associações desportivas da nossa região. E, portanto, julgo que está na altura de o Governo Regional e as autarquias que também apoiam os clubes de, enfim, se reunir de alguma maneira, de haver aqui um consenso generalizado para pôr um travão nestas coisas, porque isto vai dar a geneira mais cedo ou mais tarde, a não ser que as pessoas continuem a hipotecar as suas casas, a endividar-se a título individual para continuarem a financiar os clubes. E isto revelará, quanto a mim, no limite, e posso estar errado, mas se os clubes estão com dificuldades financeiras ano após ano, algo vai mal na gestão desportiva dos Açores. E quando entram verbas públicas, alguma coisa deve ser feita. Ainda pior. Osvaldo, deixa-me só acrescentar um pormenor que julgo importante, se me permites. Este clube concreto da terceira, na área do basquete, que foi agora apanhado neste problema, que não sabemos se é problema ou não, isso tem que transitar em julgado para sabermos se é ou não. Mas vamos, enfim, dar de barato que há aqui um problema. Esse clube ainda é apanhado numa terceira disfunção, que é a atribuição de subsídios para a presença nos nacionais. Neste caso, o Lusitânia que recebe, está no mesmo patamar de competição, este clube não recebe, mas depois, no ano seguinte, depende de qual ficou mais acima na tabela e o outro, exato, recebe e o outro deixa de receber. Ou seja, se me permitem a expressão, isto é uma caltraçada de tal maneira que alguém tem que pôr mão nesta gente que anda a mandar no desporto na região e nestes subsídios, aos quais há que juntar ainda os subsídios do turismo, que depois do desporto isto não tem nada a ver com isso. E a gente acredita, obviamente, ou seja, não acredita. Portanto, há aqui uma dinâmica que tem que ser resolvida, porque induz problemas destes. Provavelmente este clube, que foi agora apanhado neste esquema, se é que há algum esquema, vai deixar de competir. Porque provavelmente os seus atletas, e repito, provavelmente, os seus atletas eram pagos através deste esquema, porque o clube efetivamente não tem receita. E já agora, o esquema de subsídios ao desporto na região acaba por fazer aquilo que o Armando está a dizer, que é, vai deturpar a realidade dentro do mesmo escalão. Duas equipas na mesma divisão, uma recebe mais do que a outra porque ficou atrás da classificação, e portanto isto cria aqui um efeito bola de neve que vai deturpar a realidade desportiva na região. E eu lanço esta questão também, que é, se nós queremos desporto regional que promova os escalões de formação, os jovens atletas açorianos, e sabemos do eterno problema de que os jovens, quando chegam ali à faixa dos 17, 18 anos e têm que ir estudar para fora, e para fora aqui é o continente português, isso é um problema de sempre para o desporto açoriano. Mas temos que viver com isso, é a nossa realidade. Injetar dinheiro para trazer atletas de fora, alguns deles em fim de carreira, que não acrescentam grande coisa, se é que acrescentam alguma, eu creio que do ponto de vista até de rentabilizar os recursos públicos na promoção do desporto e da saúde, não é boa política. O problema é muito mais profundo, não é? Sr. Narciso, como é que vês tudo isso? Não te surpreende o facto de o grupo de trabalho que está a estudar isso há vários meses para alterar o subsídio de mobilidade, arranjar um outro modelo, e não se chega a conclusão absolutamente nenhuma, e depois aparecem estes casos assim? Ao cidadão comum, esta é como um mistério, porque este assunto vem a falar-se há meses, há anos, desde o princípio que se viu que este sistema não funcionava. Esse sistema para o cidadão é ingrato. E são muitas as queixas dos cidadãos. Exatamente. As dificuldades que se põe a um cidadão, e depois como é que é possível que a uns seja tão difícil receber um subsídio da diferença de uma viagem às vezes de 30 ou 40 euros, e para outros seja fácil manobrar todo o esquema. Há qualquer coisa que está mal, e depois está mal até na própria ideia de transparência que isso pode dar, como o Paulo Simão já disse, a nível das empresas, porque pode-se contabilizar o custo total da viagem dos 600 euros e depois não contabilizar, que é muito fácil, não contabilizar o reembolso, e isto é ilegal. Mas o sistema permite, é certo? Mas o sistema permite. E é que está. Isso permite aos políticos, se permite aos políticos, desde o caso da Assembleia da República até outros que já se têm falado, como é que não há de permitir também às empresas que seja assim? E, portanto, eu creio que já é tempo de mudar o sistema. E aqui é isto, são os subsídios ao desporto, o tempo dos políticos não é o tempo do cidadão, não é o tempo da realidade. E por isso vamos passando ano para ano com as coisas, fala-se, criam-se imensos grupos de trabalho, eu acho que já há mais grupos de trabalho do que cabeças de deputados nas assembleias nacional
e regional, e os grupos de trabalho multiplicam-se, mas os resultados continuam as coisas a andar neste ritmo, e depois vai-se fazendo agenda à medida dos casos que aparecem. Ou seja, quando vão aparecendo os escândalos, quando a polícia do judiciária e outras entidades de fiscalização vão virando as pedras, os caranguejos vão saltando, ou seja, vamos tendo os problemas na mão e sempre sem uma resolução de fundo que não tem acontecido. Olha, vamos falar de casos que foram anunciados, aprovados e decididos esta semana pelo Governo, e alguns muito importantes. Por exemplo, este diploma que o Governo aprovou, que anunciou, dizendo que todas as decisões relativamente ao licenciamento de atividades espaciais serão decididas na região. Esta posição assim tão firme, escrita em diploma, significa, tem algum significado? Eu creio que esta posição é uma resposta política da região a algo que se tem passado a nível do Governo da República. Temos visto o Ministro da Ciência anunciar tudo e mais alguma coisa sobre a política espacial de Santa Maria, com localizações, com contratos, sem sequer a região ser ouvida. E creio que é também um bocadinho a compensar aquilo que não foi feito de início com a política do mar. Ou seja, nós fomos completamente ultrapassados na política do mar, e agora esta tomada de posição pode querer dizer que não somos bons marinheiros, mas se calhar ao olhar para o céu vamos ser diferentes. Isso será um pronúncio para o que vem relativamente à discussão da lei do ordenamento do mar, ou achas que haverá por parte do Governo Regional também esta posição firme no sentido de manter aquilo que já anunciou, que é decidir tudo o que for decidido relativamente ao mar dos Açores, somos nós é que temos que decidir. Mas não foi isso que a Ministra disse esta semana na atenção, o Governo diz isso, mas ao mesmo tempo, e aqui no despacho, na resolução do Governo Regional, vemos sempre um salvaguardão de interesses nacionais. E este salvaguardão de interesses nacionais dá asa que os ministros, a ser bem prazer, digam tudo aquilo que entendem. E a posição de força do Governo Regional agora, e que é, atenção, aceitável e bom que apareça, não se pode dizer o contrário, mas creio que é mais uma posição política do que de força real. Porque neste momento, e com as dependências que nós temos de um poder cada vez mais centralista em Lisboa, porque este governo de esquerda do PS com o Bloco e o Partido Comunista é um governo centralista, dizendo o contrário, sempre pregoando o contrário, mas fazendo precisamente aquilo que a região não pretende, mas sempre fazendo pela calada, não ostensivamente, mas fazendo as coisas de tal maneira que a região seja confrontada com factos consumados, e depois é muito difícil voltar atrás, e nós já vimos isso na questão do mar. Oxalá agora, depois do consenso conseguido na Assembleia Regional e com o diploma levado agora para a Assembleia da República, vamos ver agora as reações que vão ver, que vai acontecer a nível da Assembleia da República, porque o centralismo está a ganhar garras cada vez maiores. Basta ver a visão do Tribunal Constitucional em relação, por exemplo, à questão dos professores, e basta ver a força sindical nacional para dizer que a posição dos Açores e da Madeira, só por ser uma posição regional, tem que vincular toda a política nacional. O que está errado, porque as especificidades são diferentes. Aí é que está, esse é que é o grande problema, Armando. E relativamente a essas reações, ainda esta semana vimos, e o teu jornal até publicou, declarações da Ministra do Mar, a propósito dessa questão da gestão do mar dos Açores, em que ela dizia, bom, mas há questões de soberania nacional que têm que ser equacionadas, e até dizia mesmo que em qualquer circunstância
o mar não deixará de ser português. Portanto, isto é o pronúncio para alguma coisa, não? Isto como se os órgãos do governo próprio dos Açores não fossem órgãos de Estado. E como se nós não fôssemos portugueses, e se não fôssemos portugueses aqui com um sistema autónomo... Pois, parece uma contradição, mas percebemos o que é que ela quer dizer, não é? Ela, no fundo, não quer dizer nada, nem sabe muito bem o que está a dizer. O futuro dos Açores está mais ou menos traçado no que diz respeito à sua posição geoestratégica e geopolítica. Em breve, irão sair trabalhos que colocam a hipótese, de uma forma muito veemente, de os Estados Unidos e a China, no âmbito destes novos arranjos geopolíticos, já terem negociado o futuro dos Açores, obviamente sem a participação de Portugal, o que não é novidade. Aconteceu, por exemplo, no enquadramento da Primeira Guerra Mundial, os Estados Unidos e a Inglaterra negociaram os Açores, ainda a cavaco a Portugal, pois por acaso informaram Portugal um dia, e provavelmente está a acontecer de novo. Ou seja, o que se irá passar aqui nos Açores, em muitas áreas, a área do mar é muito significativa, a área aeroespacial é muito significativa, o uso das lajes, o uso do porto da Praia da Vitória, conectado com o aeroporto das lajes, etc. Tudo isso aparentemente estará a ser negociado entre os Estados Unidos e a China nestas partilhas de zonas de influência que estão em curso entre a grande potência e a grande potência emergente. Portanto, Portugal pode ir dizendo umas coisas, mas não passará disso. O que for decidido nestas grandes questões, e o mar é uma grande questão, obviamente que ficará decidido entre estas grandes potências que quer, uma que já domina o Atlântico e outra que também quer ter alguma coisa a dizer aqui no Atlântico. Aliás, esses arranjos são depois determinantes para aprovar no órgão próprio a extensão da plataforma continental, e Portugal obviamente virá depois dizer que fez isto, aquilo e aquele outro, mas efetivamente irá limitar-se a fazer o que for mandado por quem efetivamente manda. O meu problema aqui nos Açores neste momento é outro. Vamos ficar à espera de ver o que é que decidem para o Atlântico, portanto o que é que decidem para os Açores, mas entretanto temos que ter aqui uma preocupação. É que os Açores neste momento estão a ser vítimas do que a África foi no século XIX e primeira metade do século XX, que é extração de matéria-prima. Neste caso a matéria-prima chama-se dados. Há uma série de infraestruturas nos Açores que não produzem conhecimento para os Açores, nem mais-valias para os Açores, que só servem para extração de dados, para produzir conhecimento fora dos Açores e gerar mais-valia fora dos Açores. Ainda esta semana Jaime Gama alertou para isso, né? Com conhecimento... Jaime Gama alertou para isso, algumas pessoas... Devia ficar cá. Algumas pessoas têm alertado para isso e muitas pessoas fazem de contas que não ouvem. O caso de Santa Maria é um caso particular. Santa Maria está à beira de ter um grande desgosto, como teve com as escalas técnicas, aliás, como teve primeiro com a base. Mas depois o problema da base, no enquadramento da Segunda Guerra, foi mitigado pelas escalas técnicas. Depois, quando acabaram as escalas técnicas, a população de Santa Maria desceu para menos de metade. E eu, entretanto, está no estado em que está. Santa Maria prepara-se para um novo desgosto, muito provavelmente, porque Santa Maria irá ficar com a parte suja de um projeto espacial, com o lançamento de satélites, de microsatélites. Portugal já tratou de fazer o acordo com a China para a construção de microsatélites, transferência de tecnologia, etc., mas no continente português. Portanto, os satélites são fabricados lá fora, toda a mais-valia, todos os empregos, tudo o que é bom fica lá fora, e Santa Maria apanha com o lançamento de microsatélites, que é uma indústria suja e que não gera tantos empregos como se possa pensar. Mas o mais grave ainda disto tudo é que os microsatélites vão ser lançados num futuro muito próximo e de uma forma muito mais vantajosa a partir de aviões. Aliás, já está a acontecer, mas ao nível, suponho que ainda experimental. Portanto, Santa Maria pode ter durante 5 anos o lançamento de satélites e depois vai ficar como ficou a seguir às escalas técnicas, à procura de uma outra solução. O que é que eu defendo? Eu defendo que os Açores precisam de reunir uma espécie de Estados Gerais para a nova geopolítica e para a nova geoestratégia. Estados Gerais que reúnam gente dos Açores, gente fora dos Açores, mas gente que não tem interesses diretos nesses negócios. Gente que pense e que aconselhe a região sobre o que se está a passar e também aconselho prospectivamente sobre como é que nos devemos posicionar no que se vai passar. Porque se nós não seguirmos este caminho, vamos ter um centro extrator de dados para criar riqueza noutros sítios, como é, por exemplo, o Air Center, como são, por exemplo, essas infraestruturas que, aliás, são uns contentores aos quais pouca gente liga, cai por várias ilhas, mas que efetivamente estão a extrair dados. Que vão gerar conhecimento para outros e mais-valias para outros.
E os Açores, não, na minha opinião, não podem seguir por este caminho. Têm que parar rapidamente para pensar. O mar é a mesma história. Eu devo dizer que um secretário regional que tinha visão, chamado Alan Menezes, que hoje é aí presidente da Câmara de Angra, fez uma experiência no mar, designadamente nos fundos dos mares. Dividiu três áreas e fez um concurso para as três áreas. Imediatamente o Estado centralista português fez um concurso para as mesmas três áreas e anularam-se uns aos outros. E a partir daí começa a grande confusão, com Lisboa a dizer que o mar é português, como se os Açores não fossem Portugal e como se os órgãos próprios do governo da região não fossem órgãos do Estado português. Portanto, encontrando aqui uma espécie, induzindo aqui uma espécie de separatismo que nós não queremos, eu para mim não quero. Já tivemos a nossa dose. Mas é provavelmente aquilo que vai acontecer, né? Sobretudo nessa história. Isso não pode acontecer, Osvaldo. Mas não pode acontecer. Nós temos que chamar todos os dias a atenção das autoridades regionais, das pessoas que pensam nos Açores, para o facto de isto, pura e simplesmente, isto tudo que eu disse, não poder acontecer. Muito bem, irmão. Deixa vir aqui o Paulo. Paulo, preocupa-te essa questão que o irmão levanta, o facto de podermos estar aqui a produzir conhecimento para outros e não ficar na região? Preocupa-me, era importante que soubéssemos o ponto da situação. E eu creio que ela também disse, eu sempre defendi, eu tenho essa opinião, de que a aposta na investigação, no desenvolvimento, na ciência, nas novas tecnologias, é fundamental para uma região como a nossa. Não só por ser arquipelágica, por ter nove ilhas, que dificulta a comunhão entre as pessoas, e por sermos ultraperiféricas. Mas é preciso termos recursos para isto. Sim. Recursos humanos. Já o devíamos ter feito há muito tempo. Universidade podia ter tido um papel diferente daquele que teve, porque entendo que a universidade nestas coisas é um polo de desenvolvimento excepcional e de excelência, que não foi na área da ciência e da tecnologia. Enfim, tínhamos o DOP, que funcionava muito bem, o departamento de vulcanologia e até da biologia aqui na Universidade dos Açores tem trabalhos feitos, mas não estou a falar disto, estou a falar de uma universidade de facto muito dinâmica, capaz de globalizar o conhecimento, de arquivar, entre aspas, esse conhecimento e de vender esse conhecimento. Isto é tem preço e não é barato. Dito isto, isso preocupa-me, dito isto, em relação à questão central que estavas a colocar, eu comungo daquilo que dizia o Armando, e julgo que é a nossa opinião geral, do receio centralista. E a questão centralista não é só do governo, neste momento, que está nos destinos do país. É de todas as forças políticas deste país. E mais, é centralista não apenas em relação aos Açores. É em relação aos Açores, em relação à Madeira, em relação ao Porto, em relação ao Algarve. Parece que só existe Lisboa, a grande Lisboa. Mas a própria comunicação social, não toda, não quero ser injusto, mas uma boa fatia da comunicação social do continente esquece-se do que se passa no resto do país, nomeadamente nos Açores. É claro que é de lá para ali se dizer isto, que a comunicação social lembra-se dos Açores quando há um tremor de terra, quando há uma tempestade, quando há uma tragédia. Isso é normal que aconteça, são eventos de facto de cariz noticioso nacional e que merecem atenção. É triste para nós que isso assim seja, mas faz parte. O que não deveria fazer parte era a ignorância a que somos votados, por exemplo, nestas matérias. Onde é que estão os jornais e as rádios e as televisões nacionais a cobrir estas questões do mar e do espaço nos Açores? Ouvem o que diz o governo, eventualmente alguns bitais da oposição, mas não informam a população no seu todo do que é que se está a passar na região. O que é que pensa o governo regional? O que é que pensam as oposições, as autarquias, as populações? Localmente, o que é que as pessoas dizem? A população portuguesa está desinformada e isso também contribui para que este centralismo, que na minha perspectiva tem epicentro bastante alargado em Lisboa, depois vá contaminando as franjas da população, que olham para os Açores e olham para nós e dizem, lá estão aqueles de mão estendida, servidor de dinheiro, não corresponde à verdade. E esta questão do espaço, eu acho que o governo esteve bem. Acho que esteve bem e acho que devia ter feito o mesmo na questão do mar. E não é aquela coisa de que aqui mandamos nós, não. Há questões que estão na gênese da autonomia açoriana e que devem ser cumpridas. Quando nós falamos em mais autonomia, mais isto, mais aquilo, tomara eu que nós já fizéssemos usufruto a 100% das prerrogativas que temos. E bater o pé, e se for necessário comprar uma guerra, e estou com o Armando nisto, se for necessário comprar uma guerra contra Lisboa, pois que compremos.
O que não pode haver aqui é o partido político, A, B ou C, ditar os interesses nas negociações com a região. Não, dito de outra maneira, eu não quero saber se é o PS, se é o PSD, se é o CDS, quem é que está no governo na República. O que eu quero saber enquanto açoriano é o que é que os partidos que nos representam aqui têm a dizer sobre esta matéria. Tem a coragem de afrontar o paizinho em Lisboa? Exatamente. Se não tem, tem que ter. Porque o que interessa é o interesse dos açorianos. O que não significa, dito isto, que nós tenhamos sempre razão. Também temos que ter os pés assentos no chão e perceber até onde é que podemos ir, onde é que está a justiça daquilo que exigimos para não perdermos a razão. É que, por vezes, quando se levanta muita voz, perde-se a razão. É importante sermos inteligentes nas reivindicações que fazemos e não ter medo de afrontar o paizinho em Lisboa. Se isso acontecer, estamos mal. Seja qual for a cor dele. Mas... completamente. Santos Narciso, uma outra decisão... Osvaldo, permite-me só uma breve nota antes de, se me é permitido, antes do nosso amigo Santos Narciso falar. Sim. O que a ministra do Mar disse é extremamente grave. Ela disse que o mar não é açoriano, é madeirense, tem que ser português. Mas nós não somos portugueses. A autonomia regional não é uma solução portuguesa de governação que corresponde a determinadas especificidades das regiões ultraperiféricas, arquipelágicas, portuguesas. Lisboa tem que decidir se nós somos portugueses ou não somos portugueses. Eu considero. Sim, mas existe sempre aquele preconceito que já é velhinho e que a gente conhece de há obviamente, tempo. E quando o controle do mar e a exploração dos seus fundos, feitos pelos órgãos próprios do governo açoriano, da governação açoriana, é inequivocamente um controle português. O que está aqui em causa não é isto. O que está aqui em causa é retirar os recursos, levar os recursos para Lisboa. Aliás, uma parte, porque o resto está distribuído por empresas internacionais e entidades internacionais, etc. E depois dizer que os Açores são deficitários. Esse é que é o problema. E depois o governo regional não ter unhas para tocar essa viola. Ou seja, para dizer, é mentira, por isto, por aquilo e pela aquilo. Só dizer uma coisa, sucessivos governos regionais. É preciso também ter em consideração a exploração dos fundos do mar e o aproveitamento da tecnologia e das questões espaciais também tem interesses privados. E não estranharia que o grande interesse político senso lato na região, no mar e no espaço, depois não venha, olhando para a história do país, eu não estou a inventar, estou a olhar para a triste história de corrupção e de compadrios deste país, não seria de estranhar, transversalmente da esquerda à direita, que lá fora estivessem a esfregar as mãos já a pensar a que amigos e compadres é que vão dar negócio nos Açores. Atenção a isso também. Não, e há coisas que não se entendem, né? E que ainda esta semana também vimos aí nas notícias daquele senhor presidente da Partex, da Gas and Oil, a dizer que de facto era uma aberração total o facto de o plano de ordenamento marítimo, do espaço marítimo português, que está em discussão pública até ao final deste mês de janeiro, não faz uma referência que seja aos Açores. Isso também pode ser significativo, não é? Aliás, o Armando, tu publicaste isso e deste alguma cobertura a essas declarações, porque de facto elas são surpreendentes, né? Na medida em que como é que se consegue fazer um plano de ordenamento marítimo deste país e esquece-se os Açores. Uhum. É uma coisa impensável, mas aliás, se me permite só um segundo para dizer que isso também tem a ver com as limitações da comunicação social dos Açores. Tudo o que diz respeito aos Açores e que ocorre no espaço nacional deveria ser coberto não pelos jornalistas que estão lá fora, que não têm sensibilidade específica sobre as dinâmicas dos Açores, mas por jornalistas açorianos que seriam projetados lá para fora, que fariam esses trabalhos segundo uma determinada visão. Ou seja, isto dava outra discussão. Isso era mais um conselho de redação, A primeira vez que aparece um jornalista num lugar desses, dá logo o que deu. O que sim, sim. Irmão, isso dá mais uma discussão. Uma outra discussão que causou também alguma polémica junto da população, essa decisão do governo de comprar os campos de golfe da Ilha de São Miguel, atribuindo um aval de mais de 6 milhões às Ilhas de Valor para tratar da compra, alegando que está em causa não só os postos de trabalho, mas também o facto de ser um ativo importante para o turismo dos Açores. Achas que são argumentos suficientes para convencer as pessoas de que... A filosofia das Ilhas de Valor vai mudando consoante as necessidades do momento. Começaram por ser uma forma de apoio
às ilhas que delas iriam necessitar para o seu desenvolvimento, portanto para o tal desenvolvimento harmónico, e agora tornaram-se num tapa-buracos de tudo o que aparece. Compraram os campos de golfe por 6,6 milhões com aval destes 6 milhões para o turismo dos Açores, claro que é importante, é claro que é importante, mas não venham com o argumento de salvar os postos de trabalho. Já nos basta a história da Sinaga. Para salvar os postos de trabalho, enterraram-se milhões, e os postos de trabalho acabaram na sua quase totalidade por serem integrados no governo. E aqui era muito mais barato integrar os trabalhadores no governo, como se fez com os da Sinaga, do que ficar com este menino ao colo outra vez. Não, porque sim, é muito mais barato, Catarina. Sim, muito mais barato entregar esses 6 milhões aos trabalhadores que teriam uma reforma de luz. Por exemplo, isto é tal que está, e eu concordo que a história da Sinaga serve de modo para isto. Eu não entendo que me perdoem os trabalhadores, e eu percebo e o drama que é ficar sem emprego, mas não é disso que estamos aqui a analisar. Estamos a analisar a questão macro das decisões, e isto o que significa é que se amanhã eu pergunto, uma empresa for à falência, o Senado Oriental, o Diário Insular, o Correio dos Açores foram à falência, o governo vai comprar? Vai garantir os postos de trabalho dos jornalistas? Se amanhã uma superfície comercial for à falência, que emprega 30 ou 40 trabalhadores, o governo vai comprar? Vai dar um aval? Vamos todos para o RACS. Todos, por exemplo, saímos integrados. E o que tu disseste, Osvaldo, pegar esses 6 milhões e 600 mil euros e atribuir uma reforma antecipada aos trabalhadores seria mais barato. Portanto, esse argumento não corre. Atenção, há aqui uma ressalva, O governo diz que este é um aval para comprar os campos de golfe, das furas e da batalha, portanto, e vender mais à frente. Exato. Mas a história mostra-nos é isso que gatos escaldados à água fria têm medo. Mesmo, não é? Que o governo venda por este preço que vai comprar, é preciso não esquecer que durante esses anos todos o governo já enterrou no Golfo muitos milhões. Sim, sim. E ninguém fala nisso. Ainda me lembro dos anúncios já saíram do aeroporto, Golfo, o que nós temos aqui. E é que isto politicamente é perigoso, porque mesmo a nível das empresas vai criando precedentes graves. Nós estamos a ver neste momento o governo a querer novamente privatizar a fábrica de Santa Catarina, entregá-la a privados, e ninguém pega. Ninguém quer repegar naquela empresa. Portanto, é dito que há um ou dois interessados. Acho que o termo é esse no comunicado que... Porque daqui a dias o governo, quando quiser passar os campos de golfe para a privada, volta a ter o mesmo problema, e nós estamos aqui num círculo vicioso em que o governo quer reestruturar as empresas públicas, mas continua a dar aval e a criar peso de dinheiro para o orçamento. E às vezes as condições não são as mesmas. Das mesmas condições. Diz a tua justiça. Eu gostava de ver isto de uma forma mais alargada. Acho que esta história dos campos de golfe e muitas outras coisas que têm a ver basicamente com o turismo estão muito dependentes de uma visão para o turismo dos Açores que não há maneira de aparecer. Mas não é uma visão de que vale tudo. Tem que ser uma visão centrada efetivamente nas potencialidades que queremos explorar. Como não há essa visão, e o que há neste momento é uma visão de tudo o que venha por bem, depois arranjamos problemas, como estes campos de golfe de São Miguel, como hotéis que, entretanto, vão semifalindo para uns lados, depois arranjam umas estratégias para eles voltarem à vida, etc, etc, etc. Eu, por princípio, não sou contra intervenções públicas, desde que o sistema seja absolutamente coerente. Ora, o sistema de turismo nos Açores, na minha modesta opinião, eu não sou especialista em turismo, mas observo, até por obrigação, tenho a obrigação de observar, parece-me que é muito pouco coerente. É preciso uma visão global e uma visão por ilha, e estabelecer o que é que nós queremos e apostar nessa oferta até aos limites, e captar, obviamente, os turistas de acordo com essa oferta. Oferta essa que tem que ser estabelecida de acordo com muitas coisas, que é, efetivamente, o nosso potencial instalado, aquele que vier,
de forma credível, em termos de negócio, podemos instalar, a vontade das pessoas, a capacidade de serviço instalada. Nós temos andado com o carro sistematicamente à frente dos gols. Nós temos a são muitas coisas. Aliás, nós estamos em finais de janeiro e este ano ainda nem se sabe como é que vai ser a promoção turística. Nós temos turistas a entrar nos Açores a um preço tão baixo que é verdadeiramente escandaloso. E isso não é, na minha opinião, posso estar errado, como disse, não sou especialista, isto não é bom para o nosso destino. Isto não pode ser um destino barato em que praticamente se paga às pessoas para virem para aí. Portanto, é preciso uma visão estratégica, global e por ilha, e depois estabelecer de que forma é que essa visão se desenvolve no terreno. Daí os campos de golfe de São Miguel podem ter interesse. Agora, aparentemente, esses campos de golfe são como as pombinhas da Catarina. Têm andado de mão em mão e cada vez que passam de uma mão para a outra derramam-se uns milhões. Já vamos ver. Ora, isso é que não pode acontecer. Há algo que referiram que eu gostaria de me referir também, que é a Santa Catarina, a empresa conserveira de São Jorge. A Santa Catarina, eu considero pura e simplesmente um pecado se destruírem a Santa Catarina. E ela pode ser destruída através da privatização, por exemplo, se não for feita uma privatização com juízo. A Santa Catarina não só cumpriu e cumpre uma função absolutamente essencial, que é duas funções essenciais relativamente à mão de obra, que é uma, efetivamente, dar mão de obra, porque eu conheço a gente desta empresa, foi tomada uma decisão de ser uma empresa de mão de obra e não de máquinas, precisamente para meter dinheiro na economia de São Jorge através dos empregos, e tinha outra função que era manter um know-how de handmade, de fazer conservas, que se estava a começar a perder em São Jorge. Mas como ainda havia gente viva que tinha esse know-how, foi tomada essa decisão de meter essa gente dentro da fábrica e de passar este conhecimento às novas gerações, o que está a acontecer. O grande resultado disto tudo é uma conserva de excelência que ganha os melhores prémios no mundo. O grande problema disto tudo é uma dívida que, entretanto, vai subindo e acho que já vai em 14 ou 15 milhões. Pois, é uma bola de neve. Se calhar o que Santa Catarina precisa é uma espécie, sei lá, uma espécie de auditoria de gestão no sentido pedagógico, é rever toda a empresa, vamos é separar os setores. Vamos ver se algum empresário privado... Uma coisa muito importante, gostaria só de dizer isto, que era perceber se essa empresa deve trabalhar sazonalmente e só com atum pescado no mar dos Açores, que é de alta mais-valia, ou se deve continuar a trabalhar o ano inteiro com o atum. Mas temos um exemplo, não te esqueças, estas decisões têm... A COFAC não é exemplo. Temos um exemplo da COFAC. Sim, mas se me permites, a COFAC não é exemplo. Olha, só mesmo a terminar, só vamos um minutinho, Paulo, este fim de semana vamos ter aqui o Primeiro-Ministro, António Costa, vem como Presidente do PS, presidirem uma convenção sobre as europeias. Achas que ele vai anunciar algo de novo ou vem apenas... Não, eu acho que isto faz parte de uma estratégia que o PS tem, e já agora eu acho que todos os partidos deveriam ter, a propostas das europeias. Não basta dizer que querem combater a abstenção. Não estou à espera de grandes novidades. Espero que ele fale da importância das eleições europeias e da participação... E achas que será anunciado o candidato? Duvido. A 16 de Fevereiro, a nível nacional, no culminar deste périplo, será anunciado cabeça de lista do PS. Agora, dito isto, não buscaria nada que ele falasse ou que alguém do PS falasse nas listas açorianas, e digo isto, Ricardo Serrão Santos, se não houver jogada partidária de polichinelo, deveria ser o candidato do PS em lugar elegível às eleições europeias pelos Açores. Esta coisa de andarmos a mudar de eurodeputado de 5 em 5 anos é contraproducente, é uma atitude politicamente estúpida. E do PSD? Estás do mais PSD, convencido que... Estou convencido com o Otávio Amaral, só não basta o quiser. E é uma jogada de Alexandre Goldense para precaver, é inteligente do ponto de vista da jogada partidária, precaver aquilo que se estava a prever. Rui Rio nunca se comprometeu com um candidato pelos Açores em lugar elegível, provavelmente iria colocar um açoriano da posição número 8 para trás. Não é garantido que o PSD tenha um bom resultado a nível nacional, dificilmente elegeria 5 ou 6 deputados. Mesmo elegendo 6, se o açoriano viesse em 8º, não era eleito. E, portanto, há aqui um xadrez político interessante. Acho que o PSD só jogou bem essa cartada e encosta o Rui Rio à parede, dizendo que está aqui Mota Amaral. Muito bem. Bom, nós vamos terminar por aqui. Na próxima semana não haverá conselho de redação, porque é a Noite das Estrelas e a RTP SUS vai transmitir... Vais cantar os votos. Vamos todos cantar, vamos todos cantar as estrelas. Então tenham uma boa noite das estrelas e um bom fim de semana. Boa noite.